concentração agora deu certo. Mas que? Mas por que concentração? É que vocês me atrapalhavam na vida real. Não. Que bobo que... Não, boba, você é menina. Quê? Você? Por que falou? Você é fazendeira? Não! Esqueceu? Gurias. Será que não precisa mais de nenhum ajuste para consertar isso? Faltou isso daqui e... O que tem aqui dentro? Eu vou esconder aqui. Agora ela nunca vai achar a batata frita, porque eu já peguei. E pra que esconder no pote? Ei, volta aqui. Ai, minha mão tá escorregadia. Ah! Mão, não escorrega. É uma briga pra pegar esse troço. Não posso entupir o vaso. A Andromeda vai brigar comigo. Eu não tenho desentupidor de vaso. Eu tô com um probleminha aqui. O que foi? Cruz, credo. Vai levar a bronca da Andromeda. Fica quieto. A Andromeda não pode saber que o vaso entupiu. Melhor não dar descarga. Mas eu nem dei descarga e já entupiu. Ué, é só tirar. Olha, entupiu mesmo. Não tá dando, olha. Viu? Eu não consigo. É que suas mãos devem ser finas. Deixe comigo, o profissional. Profissional? Da onde você tira essas palavras? Você sabe o significado delas? Não. Então sai fora. Você não é profissional coisa nenhuma. Oi! Com licença? Com licença. Eu vou ver a belezura. Porque eu tenho que pegar um shampoo. Com licença? Deixa eu passar! Não tem nada aqui. Tá escondendo algo, não é? Me dá licença. Agora. Tá. Senão, sem queijo, toda semana. Sem queijo até dezembro. Até a semana que vem. Ai, não quero ficar sem queijo. E agora? Ela não pode ver que o vaso entupiu. O vaso o quê? Não é nada. Andromeda não pode ver que o vaso entupiu. Não é nada. É que me mandaram uma piada no WhatsApp. Eu quero ver. Pega. Ufa, ainda bem que eu escondi com outra coisa. Que difícil de tirar. Eu acho que... Consegui! Não! Que coisa de mão escorregadia! Ufa, ainda bem que caiu no chão. Não! Poxa, isso tá caindo no vaso sanitário toda hora.
Acho que eu tenho que colocar isso daqui em outro lugar. Acho que eu vou botar isso daqui no banheiro de verdade. Não! Então onde é que eu coloco essa coisa? Tá entupindo toda hora. Que? Você entupiu ele? Não. Não! Por favor. Deixa eu ver. Tá dando pra dar descarga? Tá fazendo um barulho estranho. Que barulho é esse? Quem fez isso? Ele não tá mais fazendo descarga normal. Ah, o vaso é um monstro!